Fala galera do YouTube, Black Rabbit de novo aqui, segundo vlogzinho com vocês. Hoje eu resolvi filmar aqui porque hoje eu tô indo agora, novidade aqui, tô indo pro kart, tô indo com meu irmão, com os primos, os amigos. Vai ser a segunda etapa, a primeira eu até fiz umas imagens, mas não ficou boa, não botei pro canal. Essa aqui eu vou botar pro canal, vai ter gente com GoPro lá, eu ainda tenho que comprar a minha, não tenho. E filmar um pouquinho da corrida lá, mostrar o lugar pra vocês. Vamos ver se eu vou bem dessa vez. Ó, já tô com meu capacetinho aqui. E daqui a pouquinho vai ter corrida. Vou dar um corte aqui e mostro. Falou. E aí pessoal, eu cheguei no kart. Esse é o kartódromo aqui de Brasília. Quer dizer, tem vários aqui, né? Esse aqui aguenta até, tem uma pista profissional, mas tem o pessoal, os karts mais fraquinhos pra alugar. Ali é o Estádio Nacional de Brasília, Mané Garrincha. Essa tela branca ali é a tela do Cine Drive-In, que é o último da América Latina que ainda está funcionando. É muito legal. Ó, a galerinha aqui já está correndo de kart. Minha bateria é mais tarde, daqui a pouco começa a chegar. Estamos prontos aqui, corridinha vai começar. Pessoal chegando aí, ó, os kartzinhos aqui. Vai começar esse negócio aqui. Boa sorte. Falei demais. Bosta. Falei demais de novo. Bruce maldito! Filha da puta largou em último, já tá em primeiro. Opa, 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 vou evitar o X, vou evitar o X. Droga, o bicho é muito leve. Cara, você tá atrapalhando. Só que me atrapalhou. Bora manter concentração. Toda vez nessa curva eu chego nele. Chego na parte mista. Vai, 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 vai. Foda que eu tenho 97 quilos, filho da puta tem 60 e poucos. Aí fica difícil. Bora aqui. Opa! Opa! Passa liderança, seu pirata! Caralho! Aguenta aí, bitch! Filho da puta! Ai!
que merda, o Rafael chegou. Tentar dar um X dele, bonito, bonito. Trancou bem a porta. Ah! Anda jogando muito Project Cars e Forza. Passei. Preferência é minha, vamos ver se eu consigo fechar aqui a porta de dentro. É, eu fechei. Boa porra! Frente, Rafael pressionando. Tá interessante. Porra! Mandou bem exato. Opa, mas tem mais velocidade. Espalhou. Ah, viado aí por dentro. Vou fechar a porta aqui por dentro que ele vai querer vir fazer o X. Aqui não. Coladinho, bicho. Eu tô totó aqui, eu vou parar, mano. Deixa eu frear aqui no freio. Apertar o freio, ok. Ah, porra! Apertar o pedal de freio, porra! Vai, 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 vai! Ai, filha da puta, agora espalhei. Bela ultrapassagem, pequeno pônei. Mas daria o troco. Merda. Bora, bora, bora. Vacilo, velho. Aquela curva ali é só. Eu mando mal. Bora, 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 bora. Boa, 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 boa! Vai, filha da puta! Vai! Vai, carrinho, vai! Vai, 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 vai! Passei! Caralho! Que massa! Traçadinha aqui por dentro, filha da puta, por dentro, de novo! Vai! Eita, Rafael, caralho! Ele viajou aí, acho que perdeu, foi lá, ficou lá pra trás. Espero que o retardatário não me atrapalhe, ele já atrapalhou. Última volta? Era branco ou verde aquela porra? Merda, merda, merda. Vé, Rafael, vamos passar na última volta, não vai não, velho. Acabou. Segunda. Corrida. Show de bola. Corrida aqui, cheguei em terceiro, foi muito bom, traçado muito rápido da corrida, foi muito disputado, meu primo chegou logo na minha frente, passa, ultrapassa, ele ultrapassa, super disputado, tô cansado aqui. E a galera tá animada, a empolgação da galera falando aí. O povo tá tudo falando. Como é que é? Aí que eu falo, oi, eu. Eu, ó, tomei duas voltas. Tomou voltas, duas voltas, que vergonha. Duas voltas, nada, vou fazer bonito na próxima. Aí. Esse aqui que não chegou na minha frente, ficou disputando a corrida inteira. Foi. O campeão aqui de hoje, parabéns, mandou bem. Esse tal de Black Habit é um pato. Espera a próxima aí, espera a próxima.